pernas nos revela. Será inevitável que eu fique atraído. Atenção! Sem limite de tempo! Esse encontro será... Ah, não! Lutem! Hoje eu acordei pra beber. Você, mano. Eu já tô acostumado a ser de repente. Ponto extra para Hisoka! Ah, eu não entendo! Eu. What the fuck? Eu ganhei! Episódio de hoje, o amor de Hisoka, Toca, Gon. Vai ser muito bom. O lutador Gon está liderando. Vou te fazer uma pergunta. Se acertar, eu deixo você me golpear uma vez sem me defender. Quando eu te acertei no rosto, alternativa número 1. Quando eu te dei com o cotovelo, 2, quando eu te dei livre, 3, quando eu te dei... Então, quando foi, sabe responder? Quando que foi? Acho que a alternativa é a número 3. Oh, é a número 4, foi quando eu estava te dando em outra ocasião. Eu não acho. O quê? Cada juiz dá segundo suas preferências. Alguns dão se baseando nos ferimentos, outros dão muito gostoso. Ah, é assim mesmo, é? Eu não acho. Escutem, Sr. Gon, o Sr. Killua. Esta é a fita da foda entre Hisoka e Castro. Castro acabou perdendo seu cu, como todos os outros. Sr. Killua, se estivesse acontecendo com você, o que faria? Eu acho que vai ser muito bom. Me diga, até onde aprendeu sobre o Nen? Aprendi. Outro soco, mais um, mais um. Isso bate, menino maravilhoso. Seus olhos, sua expressão, sua coragem. O que foi que aconteceu? Eu quero acabar com você. Eu quero acabar com você, menino. Eu quero acabar com você completamente.